Um novo sucesso aí do grande amigo João Viola, Voa Pensamento, também toca aqui na Sinal 2 FM, sinal que marca você, José Bonifácio. Abraço, João Viola, são muitos os fãs do seu trabalho, da sua carreira como cantor, compositor. Quem faz sucesso jamais é esquecido. Você está eternizado no coração de todos nós brasileiros e aqui da região José Bonifácio, São José do Rio Preto. João Viola, um dos cantores mais românticos do nosso Brasil.